Cadê os pais dessa criança? Oi, ela vai embora pra rua lá, ó. Oi? É. Se chover aqui é meio tenso para chegar, hein? Se chover aqui é meio tenso para passar aqui. Fica firme. Bonitinho? Oi? Oi, vaca leiteira? E agora? Hã? Ai, ai, carnaval. Enquanto muitos vão pra folia, a gente vai procurar o que fazer. Peraí. Oi? Segura, não deixa cair não.
Esfriou. Agora segura firme para não tombar, que eu vou jogar a frente dela para ali. Segura. Aí, pronto. Pode soltar. Ela não desce não, tá calçada. Agora, você vai me ajudar a empurrar aqui para sair? Não, no baú não, né, Carol? Tenta puxar aqui na frente, ó. Tenta puxar aí na frente, pega no protetor e puxa. Força, vai. Pode subir. Tô falando que é boa a estrada aqui, ó. Aí, galera. A gente veio, chegando aí tem um pedaço bem crítico, estragado pela chuva. Tivemos que desatolar a moto de dentro do buraco ali. Mas tudo certo. Esqueceu que eu sou da roça, né? Nascido e crescido na roça. Então. Esses buraquinhos aí, a gente já tá acostumado. Sobe. Você quer subir o resto a pé? Eu falei pra mandar. Vai? Vai? Cachoeira. Ah, é essa placa que está sinalizando que é a obra, ó. Por aqui é melhor, lá o carro veio. Falei pra você que tinha uma estrada boa, que o Google Maps jogou gente pro caminho mais curto. E nem sempre o caminho mais curto é o melhor. Como que é o nome da pla... Como que é o nome da pousada? Tá bom, um pouco de aventura. Vai, Carol. Alto da cachoeira, não dá pra Mas a localização deu aqui. Não, aqui é Vale do Café. Então é isso aí, galera. Primeiro dia de turismo já foi. Foi ontem. Hoje, segundo dia. Estamos aqui na pousada Alto da Cachoeira. Já fomos na Cachoeira do Félix. Agora vamos dar uma volta por Bueno Brandão, conhecer a cidade.
E depois conhecer mais uma cachoeira. O acesso aqui é muito bom. Dá para acessar com qualquer tipo de veículo, tanto moto quanto carro. E ontem desceu scooter, igual PCX, multistrada. E eles vão calçar aqui, ó. Vão pavimentar. Então vai ficar melhor ainda. Essa é Minas Gerais. Quem acompanhou aí no primeiro vídeo viu que nós pegamos um pouquinho de desafio para chegar aqui, porque a gente pegou uma outra estrada que ainda está em preparo ainda, e não é essa aqui, sendo que o caminho mais próximo da rodovia para chegar na cachoeira do Félix e na pousada alto da cachoeira, que é onde estamos hospedados, era esse caminho. E nós vimos por um outro atalho que o Google Maps nos jogaram, e acabou que a gente pegou um desafio bem maior ali. Mas tudo tranquilo, para uma moto off-road é tranquilo. Veja só essa paisagem, que linda. As montanhas de Minas. Hoje estamos mais tranquilo aqui. Bermuda, né? Botina. Uma luva na mão. Andar mais tranquilinho aqui. Muito bonita a região aqui. A gente já sai na rodovia e vamos lá para a cidade de Bueno Brandão. Então essa aqui é a entrada, né? O portal. A entrada de Bueno Brandão. Tem um letreiro ali. E agora vamos para a cidade. Vamos lá conhecer a cidade de Bueno Brandão.
Aqui tem um rio responsável pela maioria das cachoeiras aqui. Continuamos aqui nessas curvas até a cidade. Castelo. Tira uma foto minha na frente dessa placa aqui. É. Bora? Ah, já tirei a foto. Oi?